Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje estou trazendo mais uma novidade para vocês, dessa vez das outlets do Shopping Light. Estarei mostrando a Nike, Adidas, Puma e Fila para vocês. As lojas estão com descontos de até 40%. E você que curte esse tipo de conteúdo, já deixa o seu like que fortalece demais este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar mais novidades e não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações de vídeos como esse. Aqui nos últimos pares da loja da Nike, encontrei uma promoção bem bacana de 40% de desconto em cima do valor outlet. Se liga neste modelinho do Vapor Max saindo por R$ 599,99. Também encontrei aqui o modelo do Air Max System saindo por R$ 299,99 com o desconto. Para a galera que está à procura de modelos de treino e corrida, encontrei muitas opções aqui na loja com desconto de 40%. E aí galera, está curtindo mais essa novidade? Deixe o seu like para fortalecer este trabalho. Ele é muito importante para eu entender que você está curtindo esse tipo de conteúdo e postar mais conteúdos como este. E se liga neste modelinho do Precision que eu encontrei aqui saindo por R$ 299,99. Quer ficar por dentro das novidades das melhores outlets de São Paulo? Se inscreva no canal e acompanhe as novidades semanais. Aqui no canal, toda semana temos novidades para vocês compararem os preços e realizar a melhor compra. Aqui do lado feminino também encontrei boas opções para a mulherada. Para a galera que está à procura do modelo do Air Max Plus TN, encontrei aqui este modelo saindo por R$ 799,99. Este modelo está no site da Nike por mais de R$ 900 com desconto. Aqui vocês também encontram variedades de Jordan. E olha só esse modelo do Air Max 90 bem diferenciado que eu encontrei por aqui, saindo por R$ 899,99. Para os fãs de basquete, aqui neste corredor vocês encontram boas opções.
também encontrei uma boa variedade nos corredores femininos. Para os fãs da Puma, aqui na loja está rolando uma promoção bem bacana de 40% de desconto em cima do valor outlet. E se liga nesse modelinho bem diferenciado que eu encontrei por aqui, saindo por R$ 209,94. E aí galera, qual é a sua loja favorita? Deixa aí nos comentários. Aqui na Puma também encontrei o famoso modelo Puma RSX saindo por R$ 299,94. E para os fãs da Adidas e Fila, estarei mostrando tudo que eu encontrei por aqui para vocês. As lojas estão com 30% de desconto nos últimos pares.
E é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que curtiu este conteúdo, deixe o seu like para fortalecer este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades e até o próximo vídeo.